A lavadora dando talento aqui, ó. Ficar no grau aí, né, lavador? Dando esse talento aí, né? Ficar no grau, né? Ninha tá ali, ó. Olha lá a Ninha lá, ó. Carregamento sendo feito. A lona tá dobrada aqui porque não precisa usar a lona, né? Uma carga dessa aqui não necessita de lonar. Tá quase concluída a carga, viu? Tá quase pronta aqui. Pé de pano tá aqui, ó. Pé de pano tá aqui. Pé de pano. Tá pegando o cinto ali pra poder tá amarrando a carga de bonita forma. Como ele tá preso, todo encaixado dentro do graneleiro, não precisa de muita coisa. Bom dia, bom dia! Bom dia para todos, viu? Que a paz do Senhor esteja convosco. Calor da Bahia por cá. BA-262 aqui é o piso, é o palco. Cabeça apontada e direcionada para Iguaí, que já estou vendo ali, ó. Chegando aqui em Iguaí. O descarregamento vai ser aqui, viu? A descarga vai ser aqui. Na manhãzinha de hoje, choveu um pouquinho. Não está chovendo agora, mas já chuviscou um pouco. Pouquinha coisa mesmo. E nesse momento que é perigoso, viu? Porque a estrada molhada assim, ela ainda não foi lavada, né? Qualquer impureza que estiver nela faz com que fique escorregadio. Então, muita atenção, muito cuidado, viu? Quando tiver a primeira chuva, reduza a velocidade. Tira o pé. Você que não é inscrito, deixa o like, se inscreva, aciona o sininho, comenta e vem comigo. Se porventura puder, viu, quiser fazer isso aí, nos apoiar no canal, é muito bacana, eu vou ficar feliz, agradecer de coração. Carreguei Nilhéus e trouxe aqui para Iguaí. A descarga vai ser aqui e daqui mesmo eu boto retornando aí sentido capital do chocolate, terra da Gabriela. Casa. Graças a Deus, né?
trabalho no trecho aí, viajando, mas tô sempre em casa também. Isso é bom demais, viu? Bom demais. Chegando, chegando. E a descarga vai ser logo aqui, na beira da rodovia, na beira da BR. Da BA, não é BR, BA. Ai, ai. Vai vendo. Fazer a manobra aqui que eu vou entrar de ré ali naquele terreno vermelho ali, ó, do lado esquerdo. Vou entrar ali. Então eu vou manobrar aqui, que já fico do jeito de entrar ali. Já fica do jeito. Copiou. O miúdo aqui é desse modelo. E agora o sol bateu de frente no vídeo, né? É desse modelo aqui, viu, chofé? A descarga é por aqui. Fazendo essa manobra de ré aqui para encostar no local da descarga. Vai vendo. Pronto. Só puxar um pouquinho, tirando o retrovisor. Da beira do asfalto, da beira da BR. Vem comigo, te mostrar neste instante aqui o processo aí da descarga. Já tem uma equipe aqui já preparada já para fazer a descarga. Vem comigo. Estragou o vídeo.